Olá, muito bom dia, muito bem-vindos, vocês que nos acompanham, queridos telespectadores da nossa TV Santa Maria, canal 19 da NET. Eu, Marli Rigo, aqui na La Marli, estou gravando o nosso Moda Mulher, o último programa de janeiro de 2024. Daqui uns dias eu vou dar mais uma saidinha e eu não vou estar aqui no início de fevereiro e junto com essas nossas promoções, nós vamos emendar no Liquida Santa Maria, que é de 1º a 17 de fevereiro. Então, portanto, tudo que hoje nós falarmos e nós mostrarmos aqui vai continuar até entrar as novas coleções. Então, nós estamos aqui muito felizes com as demandas das nossas clientes, porque aquelas pessoas que nos acompanham durante o ano todo e que também aproveitam essa época do ano em que a gente obrigatoriamente faz essas liquidações para não guardar estoque, para realmente vender com precinho mais baixo, para poder fazer a mercadoria girar enquanto ainda as pessoas estão precisando. Muita gente que está indo viajar, está já pegando seus looks. E eu vou começar por hoje mostrando para vocês que aqui nesse nosso balcão das promoções, nós temos calças selecionadas, qualquer uma delas, independente de modelagem, tem justinha, tem wide leg, tem coloridas, tem as jeans, qualquer uma delas estão a R$ 89,90. Então, eu convido vocês para virem conferir. E aqui nós fizemos duas araras de valores com até 70% de desconto. Aqui vocês vão encontrar peças bem variadas que estão com descontos até 70%. Essas duas araras. Tem vestidos, tem conjuntinhos, tem blusas avulsas. E no mais, vocês sabem que a nossa loja está toda com 50% de desconto. O que eu for mostrar agora no nosso balcão aqui da nossa bagunça, que vocês conhecem como que a gente habitualmente faz, todas essas peças vão estar com 50%. E aí nós temos então as calças a 89, que são calças selecionadas, as araras com todas as peças selecionadas com descontos até 70%, e agora nós vamos fazer as nossas demonstrações como a gente habitualmente faz. Mas antes eu queria mostrar, vou abrir uma dessas calças selecionadas para vocês verem, por exemplo, essa aqui na cor caramelo, que é essa calça wide leg com bolsos cargo. É uma das modelagens, é um dos modelos que estão nas calças de R$ 89,90. Aqui a gente já fez uma combinação de uma regatinha combinando. E aqui também a gente tem um conjunto que é dos 50% em crepe, que é a regatinha com a saia, que acompanha o cintinho, é uma peça linda, que está com 50%. Por exemplo, ela era R$ 499, ela vai ficar R$ 249,50 todo este conjunto. Então, é isso que a gente gosta de mostrar, para que nessa época do ano os descontos realmente valem a pena para as pessoas. Aqui nós temos blusinhas, tudo selecionadas também, R$ 75,00, vestidinho a R$ 75,00. Então, é isso aí que a gente gosta de fazer e vamos continuar, e é isso que as pessoas querem. Vamos iniciar então a fazer algumas demonstrações. Talvez não sejam as novidades, porque algumas coisas a gente pode já ter mostrado em outros programas, mas como é um período em que está tudo pela metade do valor, a gente quer mostrar peças que ainda são bem usáveis, bem utilitárias para quem ainda quer. E tem muitas peças que eu sempre digo que são atemporais, que a gente sempre vai continuar utilizando, que vão ser sempre necessárias.
Mas eu vou começar com esta sugestão, que é uma saia estilo lápis drapeada, no preto com o off-white. A saia é drapeada e a blusa é uma blusinha estilo jaquetinha que encosta na cintura. Um conjunto assim, ele tá super jovial, tá bem moderno. Então a gente está sugerindo ele aqui, a saia e a blusinha. E peças avulsas, peças assim de conjuntos, elas sempre vão ser usadas separadas, com outras combinações. Como, digamos, aqui eu vou pegar uma outra sugestão de saia, que eu acho ela maravilhosa, ela tem esse estilo retrô, esses adereços de transilin me lembra muito essa moda retrô e que agora voltou super moderna. Então eu queria já aproveitar falando em saia, que esta saia branca fica maravilhosa, por exemplo, com várias opções aqui, com uma camisetinha, com uma camisa, esta blusa aqui, que é tipo casaquinho, terceira peça, ela encontra só no cos da saia. Aqui está um conjunto que fica perfeito com esta saia. E também eu peguei para sugerir a vocês uma camisa, porque quem de nós não precisa uma camisa como esta botoadinha, que pode ser usada aberta em cima de uma regatinha, que tem detalhe da manguinha no cotovelo. Também é uma peça muito, muito útil. E falando em utilidade, um maxi colete alfaiataria como este, ele é simplesmente muito, muito útil. Este colete alfaiataria, ele de R$299, ele está ficando apenas R$149,50. Então, olhem que combinação legal que fica aqui e que fica muito bom, porque são peças que a gente não deixa de usar depois. Sempre eu gosto de dar sugestões que façam monocromia. Por exemplo, aqui, esta calça em linho nesse verde, com um outro tom de verde, uma blusinha em broderie. O broderie é uma paixão em todos os sentidos, na qualidade, na modernidade, no toque, porque ele é algodão, né? Então, a gente sempre gosta de ter, e não só no broderie, combina aqui, como os tons neutros, esses tons pastéis, olha que lindo que fica aqui com essa calça verde e esta blusinha que é também algodão com os coqueirinhos bordado. Então ela fica super legal aqui e ela, eu também depois vamos lembrar que ela vai combinar numa saia em linho que eu vou mostrar, com a pantacourt de linho também. Então são várias sugestões. Aqui também, nessa calça de linho laranja, fica uma sugestão que dá esses tons sobre tom, que são os tons da atualidade. Então, a gente sempre tem tanto a combinação monocromática, como a gente pode jogar muitas cores que se conversam entre si, né? Aqui, esta calça de linho laranja, modelo alfaiataria. Essa, inclusive, ela tem o bolsinho cargo na lateral. E é olhinho, ó, minhas amigas, com bastante elastano, que ele dá o conforto. Aqui eu peguei uma blusa, um tom sobre tom, porque a calça é bem laranja e a blusa é laranja puxando um terracota. Ela tem o detalhezinho tulipa na manga, que dá um diferencial. E junto eu peguei, olhem que amor, uma batinha em cambraia branca, para combinar, olha o branco off-white com essa calça laranja,
que delicadeza, porque essa atualização dos botõezinhos com as alcinhas, ou os botõezinhos forrados, essa manguinha balonezinha, tudo são tendências atuais e que a gente tem aqui à disposição na La Marly com 50% de desconto. E a gente, isso é se for numa vista. E temos aquelas araras das peças selecionadas, que é até 70%. Então eu gosto de falar para vocês, porque quem conhece o nosso trabalho sabe que realmente são descontos oficiais. Eu mostrei para vocês aquela saia no início, que é preta com off-white, e eu tenho ela aqui no rosa e fiz outra combinação. A regatinha sedosa no off-white e sobre a regatinha eu coloquei uma camisa que ela é estilo casaquinho e que a gente usa como aquela terceira peça, que é muito útil. Aquela terceira peça que a gente coloca e que substitui um blazerzinho, que substitui um casaquinho. E é muito prática. Aqui podemos usar como camisa, ela como um adereço para fazer a combinação do look. E em cima da regatinha, porque moda ela não é sozinha, ela é construída. Agora nós vamos ver o que nós temos aqui. Uma pantacourt em linho, que ela acompanha os cintos, os cordões de amarrações. Ela é nesse linho com algodão. É maravilhoso esse toque. Aqui nós temos a pantacourt. Tudo nos tons neutros, eu vou mostrar para vocês. A gente tem outras cores. Uma pantacourt nesse linho sintético, modelo alfaiataria também. E aqui nós temos a pantacourt em broderie, ó, alfaiataria em broderie. Essa aqui, inclusive, é a última peça que a gente já vendeu, as outras ficou só nessa cor. E uma saia em linho, uma saia longa lápis em linho, modelo alfaiataria, que é muito, muito maravilhosa. Qualquer uma dessas peças que nós adquirirmos agora, a gente vai poder usar na meia estação, principalmente essas três aqui. E eu peguei umas combinações para vocês verem o quanto é útil. Esta bata, por exemplo, em linho, ela é muito, muito útil. Eu sou apaixonada por essas peças assim, ampla, porque nós podemos usar tanto com a calça justa, como colocar uma pontinha, olha aqui. Ó, eu peguei para combinar com qualquer uma dessas peças, esta bata em linho. Olha, com a saia ele fica exatamente no mesmo tom. Aqui vai ficar tom sobre tom. Aqui fica exatamente o mesmo tom. E aqui também faz uma combinação super bacana essa bata em linho. Peguei também para sugerir a vocês uma camisa, uma maxi camisa em algodão. Que ela tem, eu já mostrei numa outra ocasião, eu acho que outra cor. Volta aquela demonstração que eu mostrei recém para vocês, uma batinha com esse abotoamento. E aqui, como os bordados desse broderie é no mesmo tom desse amarelinho lima, eu acho que ficaria um amor com esta pantacourt e com qualquer uma dessas outras peças. Ele também combinaria, porque nessas duas pantacourt e nesta saia, nós podemos colocar uma regatinha ou uma peça cavadinha e jogar a camisa aberta em cima,
que é uma proposta super atualizada e que qualquer mulher, independente da idade, pode usar uma camisona aberta, estilo kimono, que fica super elegante e fica moderno. Eu mostrei nessas quatro peças a combinação da bata em linho ampla, a camisa, e quero sugerir para vocês também que uma blusa em malha como esta, que ajusta na cintura, ela é perfeita tanto na meia estação. Não sei se vocês perceberam que a gente teve uns dias assim com umas temperaturazinha um pouquinho mais amena. E mesmo quem vai viajar ou quem vai para o litoral sempre precisa levar uma manguinha. E essa aqui, ela fica, ó, super bacana na pantacourt de broderie, na pantacourt em linho, na pantacourt em linho sintético tipo crepe e na saia de linho. Ficaria uma combinação super bacana com todas essas peças. Quando as pessoas nos procuram, eu sempre digo para a gente montar looks que possam conversar entre si, que façam várias combinações, que a gente multiplica o uso. E também, então, agora, para nós encerrarmos o nosso espaço de hoje, eu quero mostrar esse conjunto que eu digo que é, esse é a minha cara, porque eu curto muito esse estilo de conjuntinho. Oi. Que é este de crepe Duna, nesse rosa. A calça é o modelinho wide leg alfaiataria. E a blusa é aquela blusa ampla que eu amo de paixão, que a gente deixa ela bem ampla. E é como se fosse aquele abriguinho chique que a gente usa tanto de rasteirinha, usa com tênis, usa com sapatilha, do jeito que quiser. E não posso esquecer, minhas amigas, de falar para vocês do sucesso que continua fazendo os nossos conjuntinhos da moda comfy. Casualmente, eu agora peguei um que é pink e eu experimentei essa semana. Amei muito, ele tem super caimento, ele é maravilhoso, é da nossa indústria gaúcha, estão com os 50%, e ele tem a blusinha nesse modelo que pega um pouquinho do braço, ó. Ela não é tão curtinha e a parte de trás ela fica caidinha, faz com que o conjuntinho não fique transparente. Então eu não podia encerrar o nosso dia de hoje sem falar da moda comfy que nós temos. Aqui tudo é moda comfy, peças selecionadas, vestidinhos, até a R$39,90, vestidinhos caseirinhos, vestidinhos de senhora, porque o nosso mix é muito variado e a gente tem que se preocupar com todos os estilos e todas as gerações. Então eu agradeço muito a todas que vêm aqui através desse espaço. É muitas mulheres que acompanham a gente, tanto pela TV Santa Maria, como pelas redes sociais. Essa forma híbrida de se comunicar é muito bacana. Ontem a gente fez uns reels mostrando as peças selecionadas e muitas das nossas amigas clientes já vieram para conferir essas peças, que vale super a pena, já temos pessoa olhando aqui. Então, é isso que nós da La Marly, que entramos já no 2024, iniciando as comemorações dos 35 anos de nossa história, da nossa trajetória, que eu sempre quero ser grata. E Manu, só vem aqui para nós encerrarmos esse espaço, porque é o mês de janeiro que nós começamos, foi o nosso primeiro mês do ano. Então, eu e minha filha Manu, que somos as diretoras na La Marly, e mais a nossa equipe que nos assessora,
Então nós temos que agradecer muito o ano que passou e começar esse ano de pé direito como a gente começou. Muito obrigada, o nosso abraço, o nosso carinho, um grande beijo no coração de vocês.